heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You cut my heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You got me like Espero que vocês estejam muito, mas muito bem. Gente, hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer um bolo pra cachorro. Seu cachorro deve amar esse bolo, eu tenho certeza. Porque, gente, a Chloe só faltou comer a vasilha onde estava o bolo, porque ela amou. E esse bolo, eu pesquisei, né, antes num site próprio pra cachorro, num site profissional, a receita de como fazer e tudo mais. Então, todos os ingredientes que eu usei são próprios pro cachorro comer. Não vai dar pra Chloe, não deu alergia nenhuma, mas é bom você saber se o cachorro tem alguma alergia aos ingredientes que eu usei. Mas, gente, eu tenho certeza que vai dar muito certo e que seu cachorro vai amar. Porque a Chloe e o Fred, eu não tenho nem explicação. Vou deixar o vídeo aqui rolando pra vocês verem, pra vocês terem noção da situação que aconteceu. E esse bolo, gente, eu postei lá no Instagram e o pessoal ficou doido me perguntando como fazer receita. Então, se você não me segue no Instagram, já corre e me segue lá, porque a maioria das coisas eu posto lá antes, então o pessoal fica sabendo antes. Então, já me segue lá, porque tem muita novidade lá também. Então, é isso, gente. Chega de enrolação, é muito fácil de fazer esse bolo e bora lá. Então, gente, é o seguinte, você vai precisar de duas maçãs inteiras, uma banana, um ovo com a gema e a clara e também um pouquinho de mel. O meu mel tava... é cristalizado, mas não tem problema não. Aí eu vou usar um triturador e metade de um pacote de farinha de aveia. Tem que ser farinha de aveia, viu gente? Não pode ser outra farinha. Aí eu vou pegar o fermento e também um pouquinho de azeite que eu vou usar. Agora eu peguei as maçãs que eu vou usar e bati tudo no triturador. Gostei muito desse triturador, ele ajuda bastante, porque é bem mais prático. Mas se você não tiver, pode ser no liquidificador que o efeito é o mesmo. Eu só peguei ele para ser mais rápido. É bem prático ele, gente. É só puxar a cordinha e já tá triturado. Aí você vai pegar a maçã e colocar no recipiente. E agora eu vou pegar a banana e vou fazer o mesmo processo da maçã. Eu vou colocar no triturador e deixar ela bem amassadinha. Olha lá, eu bati bem. Fica igual aquelas papinhas de neném, sabe? Agora eu vou colocar junto com a maçã. E vou misturar essa massa para ficar bem homogêneo. Você não pode ver as duas separadas. Ela tem que ficar bem homogêneo mesmo. A maçã e a banana você não consegue distinguir depois da mistura que você faz aí. Agora você vai pegar esse iogurte. Eu esqueci de avisar para vocês. Eu usei ele. Tem que ser iogurte natural. Aquele sem açúcar, sem nada. Tem que usar ele para dar a liga na massa, viu? Aí eu fui colocando a farinha aos poucos. Essa farinha de aveia eu usei a metade do pacotinho. O iogurte eu usei a metade do copinho e a farinha a metade do pacotinho. Igual eu mostrei aí pra vocês agora. Aí, gente, eu quebrei o ovo, joguei dentro. E agora eu vou fazer toda essa misturinha aí dessa massa. Essa massa fica bem consistente. Agora eu peguei uma colherzinha, pode ser aquela colherzinha de café menorzinha, de mel, sabe? Só pra não ficar sem açúcar. E coloquei na massa, aí você mistura bem mesmo. Olha como é que a massa já vai ficando consistente, eu nem coloquei pó royal ainda. Agora eu vou pegar uma colher de sopa de pó royal, usei a tampinha como medida. E coloquei aí na massa. Vou dar uma misturada, agora que ela vai encorpar mesmo. Vocês vão ver a consistência dela, fica muito boa. E também, depois do pó royal, depois dessa mistura, olha só a consistência como que fica. Ficou muito boa. Agora, depois do pó royal, eu coloquei uma colher de azeite, gente. É como se fosse o papel da manteiga, né? Agora, eu untei a forma com azeite e com a farinha de aveia. Aí, eu untei bem para poder ficar fácil de desenformar o bolo, né? Agora, você despeja o bolo na forma... e dá umas batidinhas nele pra não ficar com aquelas bolinhas depois que assa. E agora eu coloquei no forno 180 graus pré-aquecido por 20 a 30 minutos. Fica de olho. Gente, olha o bolo da Chloe. Agora eu vou desenformar ele aqui pra mostrar pra vocês. Eu arrumei lá tudo bonitinho, gente. Eu vou até mostrar pra vocês como é que ficou o ambiente que eu filmei.
Vai ter um vídeo separado do aniversário dela também. Provavelmente vai ser antes desse, então fiquem de olho aí. Gente, vou virar o bolo aqui agora pra vocês verem como tá soltando fácil. Primeiramente, eu passei uma faca aqui em volta, lógico, né? Eu não sou boba nem nada, senão é perigoso ele quebrar. Mas olha só, gente. Saiu. Agora é só pegar e virar. Eu peguei outro aqui, ó. Tcharam! Agora espera ele só tirar. Eu vou pegar o bolo e vou colocar ele aqui, ó. Aqui em casa, negócio de pôr bolo, aquela boleira, sabe? Que tem um pezinho e tudo mais, quebrou. Só que eu achei uma solução. É só virar esse jarro aqui e colocar isso aqui em cima. Olha só que bonitinho que ficou. Dá na mesma, gente. Agora eu vou enfeitar com esses biscoitos de cachorro, né? Porque ela é cachorro e esse bolo ela vai poder comer. Você tem que consultar o seu veterinário pra saber se ele não tem nenhum tipo de alergia. Ela já começou comendo um pedaço aqui. Pra saber se não tem algum tipo de alergia dessas coisas que eu coloquei aqui, viu, gente? Esse tem um rosinho aqui, ó. Olha que bonitinho. Deve ter corante, né? Não vou dar isso pra ela comer, não. Só vou pôr de enfeite. Gente, esse biscoitinho é a Cleiama, é da Pet Dog. Tá falando que auxilia na saúde bucal e é rico em vitaminas ômega 3 e 6. Gente, olha como que ficou a decoração. Tive que apertar os biscoitos aqui pra poder caber nessa fita, que minha mãe amarrou muito apertada, mas ficou tão bonitinho, gente. Coloquei um moranguinho aqui só pra enfeitar, porque a Chloe não come morango. Mas olha só que fofo que ficou. Agora deixa eu colocar aqui na jarrinha. Coloco alguns biscoitinhos aqui, ó. Ai, tem a velhinha. Gente, tudo aqui é reciclado, viu? Tantas nuvens que eu coloquei no aniversário dela, quanto a vela. Essa vela aqui foi de algum aniversário que eu não me lembro qual foi e ela tava aqui em casa. E no caso, ela era número 4. Eu tive que cortar pra ela virar o número 1. Eu coloquei ela aqui no meio. Olha que fofinho, gente. Ela tá aqui, encostada na minha perna, querendo comer esse bolo. Eu vou colocar lá nos enfeites do aniversário dela pra vocês verem. Gente, eu achei lindo demais. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Aê, vida! Oi, Chloe! A sobra, Chloe. Aê! De fazer e olha só como que ele fica. Vou dar um pedacinho pra Chloe. Esse aqui eu acho que vou dar pro Fred, porque tá muito grande. Corta. Deixa eu dar mais um pedaço, porque é capaz eles passarem mal se comer muito, porque eles estão acostumados a comer sua ração. Então, ó, vou dar aqui pra Chloe. Não, primeiro pedaço pra quem, Chloe? Aqui, ó. Pra quem que é o primeiro pedaço? Pra você mesmo? Então tá bom, amei. Vamos ver se ela gostou, gente. Olha, ela tá falando. E aí, Chloe? O que você achou de bolo, Chloe? Ficou bom? Nossa senhora, que bagunça que vai fazer. Meu Deus, vamos dar outro pedaço pro Fred. Fred, toma aqui, ó. Ele segurando com a pata, Nicas, aqui, mostra que Nicas. Tá segurando o bolo com a pata, gente, pra não fugir. Foi, você gostou do bolinho? Nossa senhora, eu tô aqui amada, capaz de chegar a mão e comer na mão ali. Acabou o bolo, Fred, você tá comendo papel? Gente, à tarde eu não dei ração pra nenhum dos dois, tá? Que senão eles entupiam de bolo e ração, eles iam morrer de tanto comer. Então, quando você for fazer alguma coisinha pro seu cachorro, deixa ele comer menos, tá? Por favor, porque senão capaz de não ter. Ó. Pra ele segurar o bolo com a patinha. Ai, meu Deus do céu. Gente, olha só o que sobrou do bolo. Vocês viram que eles gostaram, né?
Meu Deus do céu, se deixar esse bolo no chão, o Fred mais a Chloe come ele em um segundo, junto com os biscoitos todos. Mas tem que dar aos poucos. Eu não sei a durabilidade desse bolo, quantos dias ele dura, mas eu vou dar um pedaço aqui pra cachorro da rua, outro pedaço pra amiguinha da Chloe, pra Cacau, e outro pedaço a gente vê o que que faz, pra ele não ficar muito tempo guardado. Então é isso, gente. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like aí, porque isso ajuda muito o canal. E se você ainda não é inscrito, tá vendo que tá perdendo tempo, né? Porque aqui sempre tem novidade. Então, clique no botão e se inscreve logo. Um grande abraço, fique com Deus e fui!